Mas lembrando, antes de mais nada pessoal, coloca na tela aí, Catoge. Não é recomendação de compra, meu amor. A gente traz aqui fatos para que depois você estude com calma as empresas. O Banco do Brasil, Banco Forte no Agro, Banco Mais Antigo do Brasil. É um banco que tem caixa. Todo mundo está falando, né, Catoge? Não tem. Não tem como, é um banco que tem lucro. Só para vocês terem ideia, tem 1,4 trilhão tá, Catoche? em ativos. Coisa boa, hein? Vamos aos indicadores fundamentalistas do Banco do Brasil: PL em 5,27, excelente. PL tem um ROI aí de 11,73%. Entregou um dividendo yield nos últimos 12 meses de 6,88%.